oportunidade da equipa do Benfica. Darwin está apoiado por Rafa. Então os dois a trabalhar. Darwin vai com o pé esquerdo para a baliza de Luís Júnior e para o quarto. Bit of a one-off. Now, Haaland wins the ball. Him against the keeper. There's only going to be one winner. And that. Onside, flag stays down. Erling Haaland against Trapp. Only one winner. It's happened before. Fuck it up, Rudy. Somebody get in the ball. Darwin comes to it. On the ship. Back to for it. There's the attempt to find Kanate. Missed it. Para remates e encaixa, não encaixa nada. Não encaixa nada para o medo do Sporting da Covilhã. Few minutes, here's João Mario and Darwin Nunez, and it's 3-3, and it's not 3-3. He's had a goal choked off a Gillian Brandt. Brandt in for Haaland, like he's never been away. Ainda o Uruguai já está de frente para a baliza de Luís Júnior, vai para o remate e para o golo da formação encarnada, surge cedo na... Looking for a little bit of the rear, got the shot away, and Benfica are in front. Sai cruzamento, vai lá Darwin no cabeceamento. Está a dar na cara do golo, Darwin trabalha, remata e faz o golo para a equipa do Benfica.
Portugal. Partiu, bateu. Gol!